pedindo essa versão. Da onde o amigo conseguiu trazer sucesso de venda, tá na internet. Com certeza você já deve ter visto no Instagram em algum lugar. Esse daqui é um massageador, tá? Portátil. Muito utilizado por fisioterapeutas. Excelente para você que sente dores na coluna, ombro, braço, perna. Faz academia, pratica esporte. Gostaria de... Minutinho. Sente dores musculares? Esse massageador é ideal. Olha como ele é fácil de usar. Esse massageador ele vai te proporcionar 8 tipos de massagem diferentes, tá? Qualquer lugar do seu corpo, você vai estar utilizando ele. Vai utilizar no ombro, coluna, lombar, coxa, panturrilha, calcanhar, qualquer lugar. Pessoal, ele não é a pilha. Você carrega na tomada, como se fosse um aparelho celular. Vou estar dando um exemplo aqui para vocês, colocando no meu braço. Lembrando, são 8 tipos de massagem, qualquer lugar do seu corpo vai estar utilizando, tá? A potência dele vai do número 1 ao número 19. Vou estar colocando aqui o primeiro tipo de massagem, vou estar botando aqui na potência 13. Olha só como ele começa a trabalhar, começa a massagear. Mas vendedor, você falou que são 8 tipos de massagem. Como é que faz para me mudar o tipo da massagem? Você vai estar apertando esse botão aqui do meio. Aonde tem a letra M. Vou estar botando aqui no 8º e no último tipo de massagem. Você pode reparar que é o carregador original, manual de instrução, caso você tenha alguma dúvida. Caso você queira presentear, vai estar levando assim, ó, na caixa. Pessoal, de 20, agora é 10. R$10 hoje, mais outra Pix. O amigo também aceita Pix, tá? Quiser dar uma olhadinha sem compromisso, é só chamar o vendedor, tá? Lembrando, são 8 tipos de massagem, qualquer lugar do corpo vai estar utilizando, tá? Alguém aqui na frente, pessoal? Quem mais aqui? Vai, vai. Thank you.